vocês que nos acompanham, aí na mídia. A nossa oração de sempre é que Deus esteja nos abençoando através do culto que prestamos a Ele e especialmente neste culto. As nossas boas-vindas a todos vocês. E gostaria que o culto fosse realizado de uma forma que cada um de nós estejamos vendo que a palavra de Deus tem a dizer aos nossos corações e às nossas vidas. E a nossa oração é que sejamos humildes em aceitar a superioridade e a autoridade das Escrituras sobre as nossas vidas, ok? A palavra de Deus continua a mesma, não é? Impactando as vidas que se cedem a ela, que pelo Espírito Santo têm o discernimento e se submetem a ela. E dessa forma, sempre há mudança de vidas. Nós entendemos isso. Vamos colocar em pé e vamos orar ao nosso Deus pedindo a bênção do Senhor para as nossas vidas. E eu vou pedir que a Andréia lá atrás, está lá atrás, Andréia, nos eleve a Deus. Se quiser vir aqui rapidinho, Andréia, vem aqui, por favor. Não tem quem leva o microfone, não tem problema. A gente resolve, estamos aqui para resolver. Então pode usar esse microfone aqui, ó. Senhor nosso Deus, nosso Pai, obrigado, Pai querido, por mais um dia que o Senhor nos deu, Pai. Obrigado, Pai querido, pela oportunidade que temos de estar na Tua casa, Senhor, para prestar culto a Ti, Pai. Aceita, Senhor, o nosso louvor, a nossa adoração, Pai querido, que nós possamos ter alegria em nos colocar diante de Ti, Pai. Nos perdoa, Senhor, não somos dignos, Senhor, do Seu amor, do Seu cuidado, mas somos gratos, Pai, por tudo que tens feito, Senhor. Olha para cada um aqui, o Senhor conhece a cada um que aqui está, Senhor. Que o Senhor possa dirigir, Senhor, a nossa semana, Pai querido, e muito obrigado pela semana que se passou. Em nome do Seu Filho amado Jesus que eu oro e agradeço por tudo. Amém. Amém. Muito bem, vamos cantar nesse momento o hino de número 126 do Cantor Cristão. 126. Vamos cantar. Já preparo o oficial também para cantar.
vamos cantar agora é o 102, é do HCC. É, quem tem o programa, ele está impresso no programa, tá? Nos grupos da igreja também tem lá o hino. E também você pode pegar pelo Google aí, 102 HCC, você também tem lá. Esquece desse recurso, né? No celular. Você pode acessá-lo pelo celular. Vamos lá. Antes de lermos a palavra, gostaríamos de fazer alguns rápidos avisos.
Depois do culto nós teremos reunião com a diretoria para determinarmos a pauta, não é? É simples, mas é bom fazer uma reunião, não é? Domingo que vem nós vamos ter a nossa escola dominical resumida das 9 até mais ou menos 9h20. Aí nós vamos abrir a assembleia para a eleição da diretoria e vamos terminar por volta de 10h05, 10h10. Aí a gente faz o culto também resumido e suspendemos a assembleia antes e reabrimos a assembleia por volta de talvez 10h30, 10h35, para fecharmos a eleição da diretoria para o próximo ano. Tem que fazer assim, irmãos. Fim de ano é tudo tão corrido, tão complicado, não é? Hoje de manhã não tivemos a reunião de diretoria porque terminamos um pouco mais tarde o culto, porque no momento especial, os irmãos resolveram fazer duas comemorações hoje, não é? E também domingo que vem, depois da assembleia, nós teremos o nosso almoço de confraternização. Então, os irmãos venham. Dei o nome para a Caliane, só por questão de controle. Não sei quantos já tem. Não é exigência minha, não sei quantos tem. Já tem 40, não é? Dê o teu nome para a gente saber, não é? Se compra um bombo a mais de linguiça ou não. Entendeu? Você deu o nome, já é um bombo a mais. Entendeu? Então a gente tem que saber essas coisas, não é, irmão? Só para isso, para a questão administrativa, tá? Mas esteja comigo aqui, almoça com a gente, tá, irmãos? É gratuito, não é? Ninguém precisa pagar absolutamente nada, né? A gente gosta, pelo menos eu particularmente gosto dessas coisas, que essas coisas sejam feitas assim. Ou gratuito, assim cobrando, sabe, o mínimo. Sempre subsidiado por alguém doa um pouco mais, tal. E a gente, o importante é estarmos juntos, não é? Nesse momento de confraternização. Muito bem, vamos abrir nossas Bíblias no Salmo de número 119, versículos de 9 a 16. Salmo 119, versículos de 9 a 16. Eu peço aos irmãos, a gentileza, se colocarem em pé. Estaremos lendo responsivamente. Esse é o maior capítulo da Bíblia. Salmo 119 é o maior capítulo da Bíblia. Alguém sabe qual é o menor capítulo? Não? Você sabe, você não quer falar, né? Salmo 117, né? Vamos lá? Leiamos responsivamente. Como purificará o jovem o seu caminho, observando conforme a tua palavra? De todo o meu coração te busquei, não me deixe desviar dos teus mandamentos. Escondi a tua palavra no meu coração, para eu não pecar contra ti. Bendito és tu, ó Senhor, ensina-me os teus estatutos. Com os meus lábios declarei todos os juízos da tua boca. Folgo mais com o caminho dos teus testemunhos do que com todas as riquezas. Em teus braços ou em teus preceitos meditarei e olharei para os teus caminhos. Alegrar-me-ei nos teus estatutos e não me esquecerei da tua palavra. Quero assentar-se, irmãos, vamos orar. Pai, obrigado pela tua palavra lida, que ela nos abençoe, que ela fale aos nossos corações neste momento. Que a tua palavra cresça e que nós diminuamos. Nós oramos no nome de Jesus. Amém. Amém. Muito bem, meus irmãos, hoje no mundo evangélico é comemorado o dia da Bíblia. Eu dou graças a Deus
pela Bíblia na minha vida. E eu costumo sempre pensar assim: se não fosse esse livro na minha vida, eu não sei o que seria da minha vida. E sei exatamente o ano, aqui é uma profissão de fé, sei exatamente o ano que eu resolvi não passar um dia sem ler a Bíblia. Note bem, vou repetir, não é hipocrisia, não é farisaísmo, nada disso. Houve um dia que eu cheguei à seguinte conclusão: foi uma época de despertamento espiritual na minha vida, eu senti a importância das escrituras na minha vida, eu decidi não passar um dia sem ler a Bíblia. Ainda que no apagar das luzes lá, 2 horas da manhã, o dia passou, nós viramos o dia e eu não peguei nas escrituras. Aí, 3 horas da manhã, eu lembro pelo dia anterior, não é? Antes de dormir, não é? Porque é mais ou menos assim, tese, o dia termina quando a gente vai dormir, não é? Digamos assim, não vou dizer que 100%, mas 99,99% isso aconteceu na minha vida. Digo isto não para me gloriar, sou melhor que os irmãos, não sou melhor que vocês. É uma questão de decisão, é uma questão de disciplina, é uma questão de entender a necessidade da orientação deste livro para as nossas vidas. Estou lendo agora, estou terminando, porque eu quero virar o ano começando já de Gênesis lá a leitura da palavra. A partir daí começou a haver um aperfeiçoamento, não é? Comecei a me disciplinar em técnicas, aprender formas de ler. E confesso para vocês que eu não entendo tudo não, tá? E eu estava ouvindo essa semana um pregador também incentivando essa questão da leitura da palavra, ele falando de algumas formas que Deus usa para nos disciplinar. E uma das formas, não é? Ele cita lá, através de um irmão, uma pessoa que nos faz o mal, através de uma pessoa bem intencionada, e através das escrituras. Ele, nesse tópico, através das escrituras, ele falou assim: comece a examinar, comece a ler, e haverá um momento que você vai ler e vai ficar com raiva dela. Eu nunca tinha pensado nisso, não é? Porque ela vai mexer, porque ela vai ali, ó. Ela vai mexer com você. Mas Deus entende por que é que você vai estar com raiva. Mas não desista. Depois você volta aos amores com ela. É como uma discussão de marido e mulher. Depois você volta aos amores com ela e você continua. Porque ela vai fazendo um trabalho de asepsia, ou seja, de limpeza, limpar aquilo que está sujo, limpar a ferida que está suja. Então você volta aos amores com ela. Por que estou dizendo isso? Justamente para incentivar os irmãos a tomarem a mesma postura, mas assumindo isso da sua forma, do seu jeitão. Cada um tem a sua forma, cada um tem o seu jeitão de ser, não é? Eu não copio de ninguém. Tem aí fórmulas, fórmulas aí técnicas. A Caliano distribui hoje um plano. Eu sou disciplinado nisso, não sei nada daquilo. Eu pego a Bíblia lá em Gênesis e não tem. Ah, o que eu tenho que ler hoje? Não, o que eu tenho que ler hoje é continuar o que eu terminei ontem. O que eu tenho que ler amanhã é continuar o que eu terminei hoje, não é? É assim que eu faço, não é? É meu jeitão, não é? É meu jeitão. Mas tem também as formas, assim, técnicas, que são distribuídas, as orientações. Por que eu estou dizendo isso para vocês? Porque é necessário que os crentes, que os cristãos hoje, se voltem para a palavra. Se voltem para a palavra. É muito importante, é imperioso que você volte para a palavra, que a igreja volte para a Bíblia. Ok? Muito bem, dito isto, eu gostaria, nós vemos aqui esses versículos do Salmo 119, nós podemos pegar outros textos bíblicos que mostram a importância
da Bíblia para a vida daquele que procura significado, disciplina para a sua vida na Bíblia. Lá em João capítulo 5, versículo 37, o Senhor Jesus disse assim: examinai as Escrituras, porque vós cuidar ter nelas a vida eterna, e são elas que de mim testificam. Jesus dizendo: vocês querem me conhecer? Examine as Escrituras, elas testificam de mim. Você quer conhecer Jesus? Meu amigo, não é um cursinho que você faz aí de teologia, não é? Não é nos cursinhos de escola dominical, ajuda muito, não é? Mas é você ali, você é no contato direto com a palavra, tá? Muito bem, como lemos aqui no versículo 11 também, não é? No Salmo 119, escondi a tua palavra no meu coração para eu não pecar contra ti. Escondi, colocar aqui, não é esconder debaixo do braço, não é? Houve uma época que eu escondi assim, ó, eu ia para a igreja, tinha vergonha dos amigos, eu escondi aqui, não é? Aí depois eu passei assim, tirar assim, depois eu passei, aí faltou fazer assim, não é? Mas esconder é guardar, é decorar, é meditar, é ruminar, não é? É dentro desta ideia. Mas também ainda, lá em 2 Samuel, capítulo 22, versículo 31, diz assim: quanto a Deus, o seu caminho é perfeito, e a palavra do Senhor é fiel, e Ele é Ele o escudo de todos os que nele se refugiam. A sua palavra é fiel. Mas você também pode ir lá para Marcos, capítulo 12, versículo 24. Diz assim: respondeu-lhes Jesus: porventura não errais vós, em razão de não compreenderdes as Escrituras, nem o poder de Deus? Ele falando lá para os religiosos do seu tempo, não é? Vocês estão errados, porque vocês não compreendem as Escrituras. Mas também, lá em Lucas capítulo 8, versículo 11, diz assim o texto: é, pois, esta a parábola: a semente é a palavra de Deus. E faz a semente, ela germina, ela produz o resultado, ela produz o fruto. Então a Bíblia é tudo isso que dissemos para as nossas vidas e mais alguma coisa. Muito bem, vamos aqui para algumas informações que eu creio ser de relevância para os irmãos, para os amigos que nos acompanham. Então, hoje, segundo domingo de dezembro, foi escolhido para ser o dia da Bíblia. É chamado hoje o domingo da Bíblia no meio cristão. É significativa essa data pela sua finalidade máxima, que é despertar a atenção e o interesse das pessoas, dos cristãos, de toda parte, por este livro, que é um livro por excelência. Gostaria que você pensasse aí no seu lugar, sem forçar a barra, sem ficar puxando a sardinha para a minha brasa ou para a nossa brasa, mas gostaria, eu pergunto para você: você conhece algum clássico que já está aí cerca de 3.500, 4.000 anos atual? A Bíblia é um clássico que é atual, que já tem 3.500, 4.000 anos. Então ele não sai, é o livro mais vendido no mundo, é o livro mais vendido no mundo. Então, irmãos, ele é um livro, ela é realmente um livro por excelência. Quantos profetizaram que a Bíblia, devido ao contexto social, filosófico, enfim, a tendência social do mundo ou de algum país, a Bíblia deixaria de existir, deixaria de ser relevante? Falhou quem profetizou isso, não é? E até a história de um filósofo aí que diz que daí 50 anos a Bíblia não existiria mais, seria um livro talvez de museu. Por ironia, a casa dele, por ironia, lá na Europa, a casa dele se tornou um local
que tinha uma gráfica de Bíblia. Bíblias, 50 anos depois. Então, meus irmãos, como surgiu a Bíblia, como ela começou a ser impressa no Brasil? Guarda essa data. Ela começou a ser impressa no Brasil, foi fundada a primeira empresa de impressão da Bíblia no Brasil em 12 de 6 de 1948. Foi fundada a Sociedade Bíblica do Brasil. E quem foi que fundou essa sociedade? Foram duas entidades bíblicas. Uma sociedade bíblica lá na Inglaterra, a Sociedade Bíblica Britânica. Juntou-se com a Sociedade Bíblica Americana, e tendo como princípio filantrópico e altruísta de levar o pão do Espírito, que é a palavra de Deus, aqui trazer para o nosso país e para o nosso povo. A Bíblia começou a ser produzida no Brasil em 1948. Antes disso, onde ela era produzida? A Bíblia nossa, que era usada até 1948, era produzida em Portugal. Quem tem Bíblia anterior a 1948 pode ver lá, impressão em Portugal. Era português, não é? Então, produzia lá e vinha para cá. Então, a grande preocupação dos evangélicos no Brasil e no mundo é que esse livro se torne acessível a todas as camadas sociais. E é interessante como é que o inimigo trabalha, não é? Hoje, o que ele está fazendo? Não pode combater a Bíblia? Olha, sinceramente, para mim não tem outra explicação. Fizeram aí, estão fazendo aí um monte de tradução. O pior, pegando os originais, traduzindo conforme o seu querer e mudando alguns princípios. Quero que os irmãos entendam por que é que eu não mudo a minha tradução. Porque as pessoas que leem não conhecem os originais. Então você tem que pegar uma Bíblia o mais fiel possível aos originais. Porque você pega uma tradução e tem 30, 40, 50, tem Bíblia para tudo. Tem Bíblia para mulher, tem Bíblia para o homem, tem Bíblia para criança, tem Bíblia para quem é mais idoso, tem Bíblia para quem é mais jovem, tem Bíblia para criança. Virou uma Babel esse negócio, não é? Então, eu sou muito pé atrás com isso. Fico na minha tradução aqui, fiel aos originais. Porque você pode, se você conhece um pouco da língua original, se você pegar uma Bíblia, digamos assim, com algumas mudanças, se você conhece o original, você vai no original e vê que não é aquilo que diz o original. Ok? Então, é muito importante você sempre pegar uma tradução, digamos assim, mais tradicional, mais próxima dos originais. O camarada pega isso aqui, muda, coloca uma nota de rodapé, coloca alguns comentários e vai levando a cristandade, os cristãos, para caminhos que poderiam ser evitados. Não estou dizendo para vocês não recusar tudo, não é isso. Não estou insinuando isso. Mas muito cuidado com isso. Vamos lá. Então, o objetivo é levar a Bíblia para todas as camadas sociais, não é? E torná-la inteligível em todas as línguas. Fazê-la penetrar em todos os lares, que ela alcance, o objetivo é fazer com que ela alcance o camponês, que ela alcance a humilde criada, que ela alcance o operário de mãos calosas. Da mesma forma, também que ela alcance aquele que tem um nível social e cultural elevado, porque a Bíblia, ela atende as necessidades espirituais, principalmente, de todo homem. Porque, na verdade, nós temos as mesmas carências, as mesmas necessidades. Não importa o nível social ou cultural. Não é? O operário tem necessidades emocionais tanto quanto o milionário. E a Bíblia atende, da mesma forma, as necessidades espirituais de todos. Temos as mesmas necessidades espirituais. Todos precisamos do mesmo Cristo, que a Bíblia testifica. Todo o homem precisa encontrar o caminho da salvação, a orientação para a salvação, em Cristo Jesus,
o qual a Bíblia testifica. Então é muito importante. O conhecimento deste livro da Bíblia, note bem, o conhecimento deste livro leva-nos a reconhecer em Jesus Cristo a única solução para as nossas dores e desafetos. Ok? É o livro a que todos, sem exceção, devem recorrer como guia de sua fé e conduta. Lá no Salmo 119, versículo 105, diz assim: lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho. Lâmpada para me guiar, não é? E luz para o meu caminho. Então está lá ela testificando dela mesma. Então é nesse livro divino que vamos encontrar a personalidade de Jesus, a documentação histórica do cristianismo. Não se pode conhecer o cristianismo sem a Bíblia. Não se pode conhecer Jesus sem a Bíblia. Ela é pregada, principalmente no Novo Testamento, desde a vinda de Cristo. Você que quer conhecer a Jesus, como é que ele veio, como é que ele entrou no mundo, você pega os evangelhos, livros biográficos. Você pega Mateus, Mateus vai te dar a genealogia de Cristo. Você pega Marcos, Marcos vai mostrar para você a função da vida de Cristo como o servo. Você vai ler o evangelho de Lucas, você vai ver que Lucas vai mostrar para a gente, vai mostrar para a gente o contexto histórico de Cristo. Quando que ele veio? Qual o contexto histórico? No contexto de que rei? Em que época? De Roma, quando Roma dominava o mundo. Aí você pega João, ele vai em cima do Verbo de Deus, mostrando quem é Cristo para a nossa salvação, mostrando Cristo dentro do plano de Deus, que enviou o seu Filho para salvar o mundo. E em João você vai ver o maior versículo da Bíblia, não é? Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Louvado seja Deus por esta esperança. Então, irmãos, é nesse livro que vamos encontrar a personalidade de Jesus, a documentação histórica do cristianismo. Esse livro revela uma pessoa, revela o Cristo histórico, que pode transformar-se no Cristo da experiência pessoal de cada um. Você vai trazer do Cristo histórico um Cristo para o seu coração. Conhecendo a Bíblia, vai conhecer o Cristo histórico e você vai concluir que você precisa de Cristo em seu coração, em sua vida. Este Cristo, você vai, através desse conhecimento, você vai ter uma formação de caráter, não é? E nós vemos que essa questão de caráter é um dos problemas fundamentais do Brasil, do mundo e do Brasil. É sabido que a força das nações dependem de sua moralidade e espiritualidade sadia, não é? Quando os costumes se corrompem, o país entra na beira do abismo. E nós estamos vendo aí, de forma galopante, os costumes se corrompendo, a sociedade se desmoronando. Por isso, o antigo sábio Salomão já havia sentenciado, está lá na Bíblia: a justiça exalta as nações, mas o pecado é o opróbrio dos povos. Então nós vemos aí conjunturas políticas. Eu não vou entrar mais a fundo no que está escrito aqui, porque o que está aqui faz parte do nosso contexto de momento. Mas nós vemos aí estruturas sociais, políticas se desmoronando, porque os homens abandonaram a obediência a Deus
abandonaram o uso das Escrituras e a obediência às Escrituras. É lamentável que os próprios cristãos estão abandonando a fé. Eu gosto muito de fazer conta de índices, fazer comparações. Eu estava fazendo uma comparação esses dias, até estava comentando que há igrejas que você vai em qualquer culto de domingo, ela está sempre cheia. Ela está sempre cheia. A gente fala, está vendo aquela igreja? Ela está cheia. Mas você sabe por que ela está cheia? Porque ela tem um auditório pequeno. E ela tem 4, 5, 6 mil membros. Ela tem um auditório que cabe 500 pessoas. Mas você vai ver, não está indo 20%. 20% dos crentes não estão indo aos cultos. Uma igreja de 4, 5 mil membros, indo 20%, quantas pessoas tem lá? 1.000 pessoas. O templo cabe 700. O pessoal se reúne no templo, se reúne no salão, tem um telão, não é? E essas igrejas têm uma força de internet muito grande. Eles têm uma igreja de mídia muito forte, e que acaba 5, 6 mil, 10 mil pessoas acompanhando também. Que não é o ideal. O ideal é que os crentes acompanhem quem não pode ir, quem mora longe. Mas o ideal é que os cristãos se reúnam, estejam juntos para cultuarem ao Senhor. Por que estou dizendo isso? Porque é muito triste ver que os próprios cristãos estão abandonando os valores da palavra. Não estou absolutamente falando mal, dando bronca em ninguém. Meu desejo é que os crentes se despertem. Se despertem para a palavra, se despertem para o valor da igreja, porque a Bíblia valoriza o valor da igreja. Ó, quão bom e quão suave que os irmãos vivam em união. União é estar juntos, não é? É estar juntos. E os crentes vão abandonando a congregação, abandonando o costume de estarem juntos. E qualquer outra coisa que aparece acaba dentro de um contexto de uma fé fraca, dentro de um contexto de uma devoção a Jesus Cristo muito fraca, nos afasta do convívio, nos afasta do culto. Então nós vemos que os valores da nossa sociedade, do nosso país, do mundo, estão se desmoronando. E com isso a sociedade vai se acabando, vai se corrompendo, não é? Então, vai se lançando o vírus da dissolução em toda parte, alarmante. Então, mais do que nunca, nós, cristãos, precisamos propagar este livro divino. Onde quer que a Bíblia penetre, realiza uma obra transformadora. Ela modela o caráter de Jesus Cristo na vida dos homens. A Bíblia, ela modela o caráter de Jesus Cristo na vida dos homens. Quanto mais conhecemos a Bíblia, quanto mais conhecemos a Jesus, nós vamos nos tornando semelhantes a Ele. Semelhantes na forma de falar, semelhantes a Ele na moralidade, não é? Então, quantas vezes eu me pego aqui lendo a Bíblia, dizendo assim, preciso me corrigir assim, preciso me corrigir ali, preciso me corrigir acolá. Eu vou vendo que o comportamento vai, se a gente vai abandonando a palavra, o nosso comportamento vai mudando. Nosso comportamento vai mudando. Então, queridos, é muito importante. Alguém disse que, tem alguém que fez aí um levantamento aí, dizendo que quem não lê a Bíblia, os casais, as famílias cristãs, quem não lê a Bíblia nem uma vez por semana, acontece, vive de tal forma. A pessoa que lê a Bíblia uma vez por semana, acontece assim, e depois vai duas vezes por semana, três vezes, todos os dias. Então vai mostrando, a ideia é mostrar a influência da Bíblia no comportamento. É interessante. Eu não sei onde está isso, eu vi isso há tanto tempo, está perdido aqui no celular, sei lá onde está perdido isso. Não é? Então, irmãos, ela realmente muda. Não é? Por exemplo, a questão da palavra. De vez em quando eu me pego falando de forma meio com gíria aqui. Aí eu vejo lá que a Bíblia diz que
nosso falar tem que ser um falar são, né? Então a gente tem que tomar cuidado com o que fala. Eu tenho muita preocupação, hoje nós temos até pastores que não honram essa tribuna e acabam falando coisas, né? Alguém conversando comigo de determinados líderes, né? Eu já disse a alguns assim, eu não tenho coragem de falar aqui da frente do púlpito, determinados pastores falam no púlpito para, inclusive para coisa assim de mais de 1000 pessoas, milhares de pessoas. Realmente eu não tenho coragem. Então ela, a Bíblia, ela vai mudando, ela vai transformando o nosso caráter, fazendo o nosso caráter, a nossa conduta ser cada vez mais semelhantes à conduta do Senhor. Então ela nos exorta a honestidade, ela nos exorta a palavras sãs, ela nos exorta a respeitarmos o nosso próximo, ela nos ensina a considerarmos as pessoas superiores a nós, não é? Ela nos aconselha até quanto à questão de como comer, não é? E há quem seja um pouco mais exagerado, diz lá, você vai lá no Velho Testamento, você vai lá encontrar receita de bolo, não é? Para mim não diz nada, porque eu não me preocupo muito com coisa doce, não é? Assim, se eu vou na sua casa e tem um bolo, eu como, não é? Mas assim, fala assim, você prefere um pastel ou um pudim? Adivinha? Pastel. Com toda certeza, não é? Mas eu como um pudim também, chega lá, aquela bandeja de pudim lá, pode ter certeza, irmão, não vou recusar, não é? Mas assim, eu tenho uma grande preferência. Então, irmão, ela nos ensina, ela nos molda, ela nos torna sábios. Então, por que eu estou dizendo isso para vocês? Porque eu gostaria que vocês fossem para casa refletindo sobre isso. Eu não quero fazer de vocês pessoas doentes, pessoas fanáticas. Não quero fazer isso. Eu quero que vocês procurem entender de uma forma racional, de uma forma até lógica, aquilo que nós estamos tentando mostrar para todos vocês. Ok? Então, a Bíblia, ela modela o caráter de Jesus. Esta grande obra precisa estar no coração e no lar de cada brasileiro. A Bíblia é uma grande obra que precisa estar no coração e no lar de cada brasileiro. E eu quero encerrar essa reflexão perguntando, você tem uma Bíblia em sua casa? Você tem um programa de leitura da Bíblia? Eu particularmente decidi ler todos os dias. Ah, um detalhe, a partir daí eu comprei uma Bíblia de bolso. Naquela época eu era pão de vista, não é? E naquela época eu tomava condução para ir trabalhar, e todos os dias, de pé lá no ônibus, aqui com a Bíblia aqui, ó. O pessoal caindo em cima de mim, eu não sou alto, não é? A maior dificuldade para segurar lá, me segurar, e ali, tombando e lendo a Bíblia. Se sentava lendo a Bíblia. Não é? Carregava a Bíblia em todos os momentos. Carregava folhetos para evangelizar as pessoas. Então, quero dizer para vocês que eu tenho muito a agradecer a Deus, porque ele abriu meu coração para esse entendimento. É um testemunho pessoal. Eu vou dizer para vocês, não é fácil, tá? Sei que você vai amanhecer amanhã dizendo assim, eu vou ler a Bíblia hoje. Se você não bater o pé, vai chegar meia-noite, você não leu uma palavra da Bíblia. Se você não se disciplinar, não sentar ali, você não vai conseguir. Ok? E de alguns anos para cá, eu deixei outras obras e me concentrei mais só na palavra. Eu leio um monte de obras, conheci um monte de autores, ficava citando. Pode ver que eu não cito mais muito autores, não, né? Estou citando só a autoria disso aqui, só. Porque eu me concentrei nisso aqui. Me tornei doente? Não sei, talvez, não é? Me tornei fanático? Não sei. Mas uma coisa eu posso dizer para vocês. Isso aqui tem feito um bem muito grande para a minha vida. Isso aqui tem feito um bem muito grande para a minha vida.
não entendo tudo. Irmão, você quer ver? Quando chega naqueles grandes profetas lá, meu irmão do céu, começa a falar uns negócios lá que eu não estou entendendo nada. Chega em Daniel, chega lá, é cordeiro, ele é o pardo que tem asa. É o pardo que tem asa. Bicho que tem 10 chifres. Bicho que tem 10 chifres. Que rolo que é isso? Que eu não estou entendendo isso aqui. Mas não é por isso que eu parei. Não é? Interessante. Oséias. Essa semana eu peguei, atravessei por Oséias, cheguei em Mateus lá. Estou lá, já estou na metade de Mateus. Descobri um negócio que eu nunca vi na minha vida lendo todos esses anos. Sabe o que é Oséias? Sabe o que, é que Deus fala através de Oséias? Falei, meu Deus, isso aqui está aqui, eu não sabia. Sabe o que, é que Deus fala? Deus fala assim: pessoal, eu pego vocês, eu abençoo vocês, eu dou ouro para vocês. E sabe o que vocês fazem comigo? Vocês pegam o ouro que eu dou para vocês e vocês dão para o ídolo, falando que é o ídolo que abençoou vocês. Foi verdade. Aí eu pensei assim: quanto recurso que eu pego, dou para o meu ídolo e deixo de devolver para o Senhor? Isso aqui não é coisa de pregador de prosperidade, não. É coisa de reflexão bíblica, não é? Tirar lição. Falei, meu Deus, eu nunca vi isso. Deus cobrando o povo: eu abençoo vocês, eu cuido de vocês, eu dou ouro para vocês, quer dizer, bênção, não é? Eu faço vocês prosperarem, vocês pegam aquilo que eu abençoo vocês e pegam para o ídolo. É para o ídolo que vocês vão agradecer? É para mim que vocês têm que agradecer, não é? É Deus falando da ingratidão. Li isso, quantas vezes eu passei por cima disso? Nunca vi. Mas a Bíblia, ela se renova. Ela é um livro tão perfeito que ela se renova. Ela se renova. Eu ouvi de um pregador lá da Inglaterra, qual que é o nome dele aqui, que era um cirurgião, fugiu o nome dele agora, foi o pastor da rainha. Ele largou a medicina, ele era um médico cardiologista. Jones? Martin Lloyd Jones? Parece que é Martin Lloyd Jones, me fala novamente. Martin Lloyd Jones. Isso. Ele mesmo. Ele era cirurgião do coração, cardiologista, e ele foi chamado para ser pastor lá em Westminster. É o pastor da rainha. Westminster é a igreja que fica ali ao lado do palácio. E diz que ele começou a pregar vários anos em cima de um versículo, um texto ali, não é? Falava, pastor, o senhor não vai mudar de texto? Ele falou assim, quando eu esgotar esse texto, eu mudo, não é? Vários anos em cima de um texto, às vezes de um versículo. Esse livro é um livro milagroso. Não, aqui quem está falando não é um fanático, não é, irmão? Eu não tenho fanático. Aliás, eu tenho uma mente muito racional. Esse também é um dos meus males. Porque tudo que você me fala, o que você faz, eu peço uma explicação. Por que você está fazendo isso? Qual a lógica disso? Se eu não pergunto, eu observo. E falo assim, o que você está fazendo não é para mim. Não é? Eu observo muito. Não é? E tiro as minhas lições boas e também tiro as minhas lições ruins. Não vou fazer o que você está fazendo, porque o que você está fazendo realmente não é certo. Não é? Doutrinas. É? Seminário, estudei um seminário lá, quanto fanático, quanto doido o seminário. É? Eu falava, um cara desse vai ser pastor, coitado do rebanho, né? Desse cara. Não é? E pela vida vi muitos deles caírem, não é? Porque não era gente séria, gente comprometida realmente com a palavra, às vezes muito mais disposta a fazer loucuras. Não é? Então, não é a palavra de um fanático, é a palavra de alguém. Que não há glória nisto, mas tem procurado caminhar, seguindo aquilo que a palavra nos orienta. E vou falar para vocês, você pergunta, deu certo? Deu. Eu posso dizer para você, deu certo na minha vida. Deu certo. Aí você vai para o Salmo primeiro. Vamos recitar o Salmo primeiro ou não? De cor para encerrar esse assunto? Vamos lá? Não precisa nem pôr, vamos todo mundo aí. De cor, se quiser abrir, pode abrir também. Vamos lá? Bem-aventurado, que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém
nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor e na sua lei medita de dia e de noite. Pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, a qual dá o seu fruto na estação própria, e cujas folhas não caem, e tudo quanto fizer, prosperará. Não são assim os ímpios, mas são como a moinha que o vento espalha. Pelo que os ímpios não subsistirão no caminho dos justos, porque o Senhor conhece o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios perecerá. Então, para que siga o caminho do ímpio, meu irmão? Não é? Seja bem-aventurado. Medita na palavra de dia e de noite. E com certeza o Senhor haverá de abençoar a sua vida. Pode perguntar, pode ser lógico, pode ser racional. A Bíblia responde. E Deus não acha ruim que você pergunte para ele, não, viu? Deus não acha ruim, não. Vamos cantar? Vai encerrar? A gente vai cantar um hino, depois a gente tem uma apresentação também, não é? Vamos ficar de pé para descansar um pouquinho. Qual que é o próximo hino? 137. Vamos colocar em pé, vamos cantar. 137. Para você que está em casa aí, no Google, ou com o cantor, hino 137, cantor cristão. Vamos lá.
Rei Jesus. O anjo Gabriel apareceu a Maria, dizendo que a virgem um filho conceberia. E numa manjedoura um chorinho se ouviu, era o choro de Jesus, a profecia se cumpriu. Um menino nos nasceu e um filho se nos deu, seu nome será Emmanuel. Vamos orar, irmãos, nesse instante, ao nosso Deus, para encerrar o culto.
esta noite, eu gostaria de fazer aquela nossa, já se tornou uma tradicional oração, né? Intercessão. Gostaria que vocês ficassem à vontade. Quem quiser se ajoelhar, se ajoelha, tá? Vamos ajoelhar. Vamos executar uma música. Eu gostaria que você, sempre nesse momento, fizesse uma reflexão na sua vida e pedisse a Deus para te ajudar a ser uma pessoa melhor. Que o Evangelho seja, assim, algo praticável na sua vida. O Evangelho tem que ser compatível com a nossa vida. Se anunciamos, temos que viver, não é? Deus te ajude, te abençoe. Peça aí para te ajudar. Coloque o seu problema também diante dele. Não importa o tamanho, Deus é capaz de resolver. Vamos lá. Agora eu vou
amor.